as the leaves start falling down and the shadows above a town, I can finally see now. Cê é louco. Tô estragado. Salve, salve, galera. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Walter aqui na área, certo? E já dei aquele talento enchendo a barba, certo? E é o seguinte, eu ganhei uns colchonetes de um brother meu e eu vou estar mostrando pra vocês, que eu vou estar colocando eles lá na academia. Vou estar levando pra uma costureira. Só que eu vou estar levando pra lá e depois eu vou estar indo aqui onde eu moro, ver se eu consigo achar um tecido, sabe, emborrachado pra estar colocando no colchonete, porque eles são azuis e eu queria deixar eles pretos, entendeu? Só que eu quero colocar um material legal. Aí eu vou, hoje eu acho que vou até cortar o cabelo, vou lá no salão onde meu irmão trabalha, vou dar um talento no cabelo e já vou fazer essa correria. Vou mostrar pra vocês os colchonetes. Meu, topzera, de verdade. Quer ver? Esses colchonetes era de alguma escola ou de algum lugar onde tinha aula de pilates. Eu não lembro. Porque esse meu brother ganhou, na verdade a mãe dele ganhou. Aí ele arrumou uns pra mim. Meu, esse colchonete é tão violento, filho. Parece um colchão. Tá ligado? De dormir mesmo. Se liga só. O tamanho do bichão. Grandão, ó, grossão. Entendeu? Ó, o bitelo. Meu, o bicho é muito grande, na moral, ó. Bate aqui. Olha a altura dele. Vai. Nossa, puro conforto. O pessoal vai deitar aqui pra fazer abdominal, capaz que tira até um cochilo. Aí eu vou levar aqui na costureira perto de casa, né? Como eu falei, vou lá no centro aqui pra ver se eu consigo achar uma capa maneira pra colocar neles, né? Pra deixar todos pretos, porque a academia ela é preta e cinza, né? Tipo, deixar um negócio azulzão lá vai ficar, tipo, destacando demais. Aí eu quero colocar, deixar ele com a cor parecida, né? Então é isso aí. Vamos nessa missão aí, tomara que dê tudo certo. Apesar que ela falou assim que essa semana ela vai pro Brás, né? Então, caso eu não ache, eu vou falar pra ela e ela mesmo vai lá no centro, enfim, compra. Só que aí, galera, antes de eu resolver essas coisas, vou ver se eu dou uma cochiladinha aqui de uns 30 minutos. Tô cansadão, tô até com um pouquinho de dor de cabeça, então fui dormir muito tarde. Passei da meia-noite. Meu, passei bem da meia-noite, acho que fui dormir o que? Era 1h já. Acordei 5 horas, então tô meio baqueado, meu. Então vou dar uma cochilada aqui, já vamos nesse corre aí de achar, né, o tecido pro colchonete, levar pra costureira, enfim. Pra gente tá pegando o quanto antes e colocando lá na academia que tá precisando. Lá só tem só 3 colchonetes e meu Deus, meu. Tá uma vergonha, o negócio parece uma folha de almaço. Parece que tá deitado no chão, tão fino que é o colchonete. Aí esses aí, pô, vai salvar demais, né? A galera vai gostar bastante. Tô fazendo um corre aí pra arrumar as esteiras. E é isso, devagarzinho a gente vai levantando a academia, deixando ela maneiraça. É isso, galera, tudo uma descansada aqui. Ah, é isso. Consegui dar uma cochilada. Como eu falei, agora eu vou levar agora eu vou levar minha irmã lá na escola e ver se eu consigo achar um negócio lá pra arrumar o colchonete. E é isso, vou aproveitar e cortar o cabelo também. I see the fear inside your eyes. I see the pain in your smile. I can finally see you now. Galera, acabei de sair dessa loja aqui de tecido. Aí consegui comprar aqui, ó. Tá, cobri um colchonete. Saiu o valor de R$45. Eu vou ver com a minha costureira que ela vai pro Brás e ver se ela consegue mais barato. Qualquer coisa a gente compra aqui, ou senão a gente compra no Brás, né? Sai mais em conta. Mas é isso. Agora eu vou lá deixar os outros colchonetes que falta e só aguardar, né? Ficar pronto.
Galera, é o seguinte, fiquei sem bateria, mas tô passando aqui para avisar vocês que eu já, né, comprei o tapete para colocar, tapete, tecido, sei lá, mano, para colocar no colchonete. Já levei para costureira. Ela falou que vai fazer hoje, né? Eu vou ver como vai ficar, dependendo se o material ficar legal, eu vou comprar mais lá mesmo, ou se não, ela falou para mim que vai segunda-feira lá no Brás e com certeza é muito mais em conta. E a gente pega lá. Mas é isso, só pra avisar que deu certo, fechou? É, não se esqueçam de se inscreverem no canal, curtir esse vídeo. Tamo junto e até a próxima. Falou!